Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Seguinte, galera, o vídeo de hoje é um pouco diferente. Tô aqui com um cara que eu tenho certeza absoluta que 99,9% aí de vocês conhecem. Felps, Felpeira, João Vasconcelos. E aí, mano? Salve, parceiro. Como é que você tá, mano? Como você tá? Meu, dá tanta gente assim que conhece não, viu? Ah, acho que sim. Não, pra quem não conhece, já manda aí. Já manda aí o que, que você ganhou no CSGO já, de campeonato. Cara, olha... Ó, os mais tops, assim, foi a SL Colônia 2017, a MC de 2017, a ECS 2017, Dreamhack Summer 2016 e 2017... Aí teve mais uns lá, velho. Abra Power Masters. Já jogou Major? Já joguei 3 Major. Que fui isso? Semifinalista em 2 e fiquei nas quartas final em 1. Posso estar enganado, mas acho que lá pra 2017, 2018, não sei ao certo, você foi top 1, né, na SK Gaming, top 1 mundial, o time foi, em si. Foi. Quando eu entrei no time da SK, eles eram acho que top 8, uma coisa assim. Aí a gente, no primeiro campeonato, já chegou na final. Aí foi subindo. Aí depois, quando a gente ganhou o primeiro campeonato, a gente foi pra top 1 já direto. Aí a gente ficou lá 6 meses, 5 meses comigo top 1. Né? Caraca. Mano, Felpeira aí, com certeza, rapaziada, um dos jogadores mais vencedores aí da história do CS brasileiro, principalmente. Mano, o cara é monstro. E hoje eu tô aqui pra mostrar pra ele algumas skins. E o desafio é o seguinte: eu vou dropar pra ele uma skin, né, pra ver se ele adivinha mais ou menos qual o valor, ó. Eu tô... coloquei um comando que dá pra dropar faca. Então eu vou dropar aqui a M9, ele consegue pegar a M9 e eu consigo pegar a butterflyzinha dele aqui, entendeu? Então, essa é a dinâmica do vídeo. Eu dropo algumas skins, aí eu quero que ele acerte o valor, né, vamos ver se ele chega perto ou não. E até fazer umas comparações, tipo, dropar duas AWPs pra ele ver qual vale mais, qual vale menos, enfim. É, rapaziada, acabou. Acabou o cupom DOG30, DOG31, 32. Acabou tudo, acabou. Porque agora é só o cupom DOG, parceiro. Sem limite de uso. Ou seja, você pode utilizar o cupom DOG, tudo maiúsculo, quantas vezes quiser, depositando por cartão de crédito, boleto, skins e outros meios. E o único problema é que não dá mais 25% de bônus. É... aí eu fico chateado. Mentira. Chateado caramba, mano. Ele dá 35% de bônus. 10% a mais aí, de graça. Então, depositando 100 dólares, por exemplo, você vai ganhar 35 dólares de graça. Que dá pra abrir caixa pra caramba. Utilizem o cupom DOG e já comecem profitando. Além de participarem dos sorteios que vem por aí. E agora vai ser só o sorteio da hora, parceiro. Gosta muito de Butterfly, né, mano? Você gosta pra caramba de Butterfly. É o que eu mais gosto, cara. Então, ó, já vou começar te mostrando a Butterfly aqui, que eu quero ver se você, pelo menos, mano, desconfia do valor dela. Cara, nossa, sou muito ruim com isso, cara. Não, mas demorou, vou dar um chute aqui, vai. Porque, tipo assim, quando eu vi a preço das coisas, tipo, faz uns 3 anos atrás, cara. 3 anos atrás. Ah, mano. Mudou muito os preços, cara. Mudou muito o preço das skins, que elas valorizaram pra caramba. E também tem a parada do dólar, né? O dólar subiu, mano, demais. Aí você vai me dar dica, né? Vou te dando umas dicas. É, ó, você pode, tipo... falar um valor com uma margem de $1,000. Ah, 5 mil dólares a 6 mil dólares, de, sei lá, $1,000 a 2 mil, enfim. Aí eu vou falando se você chutou muito alto, muito baixo. Vamos lá. Ó, essa daqui, mano, minha queridinha. Tá, pelo menos tá, o float tá aqui no nome, né? É, o float tá no nome. Se bem que eu não sei se isso aqui é muito ou pouco. Mas vamos lá. Nossa, cara. Mas é tipo assim, é muito aleatório. Primeiro, é eu sei que ela vale muito mais... É, eu acredito que ela vale mais que uns 5 mil dólares, mas eu vou dar um mais. Palpite aqui. Vou dar um palpite aqui, cara. Eu acho que ela vale entre 9... Ela é perfeitinha, né, mano? Essa daí tá perfeitinha. Eu acho que ela vale entre 9 mil
dólares a 10 mil dólares. Vai, 9 mil a 10 mil, cara, pra ser bem sério. Cara, você chegou muito perto, ó. Por exemplo, no site mais famoso aí, né, que é o CS.money, ela tá 9 mil dólares. Mas, só que assim, ela tá no meu inventário e lá eles desvalorizam pra caramba. Então, acho que o mais correto seria, tipo, de 10 a 11 mil. Mas, mano, vou considerar que você acertou porque foi muito perto, cara. Foi muito perto mesmo. Foi, pô, 10 a 11 mil. É que você tá ligado qual que é essa daí, né? É uma safirazinha. É uma Doppler safira. Sim. Eu já sabia que era Doppler, né? Só que essas aqui são todas da mesma cor, né? Porque tem umas Doppler que é mais escuro, umas partes, né? Sim, é tipo, tem Doppler Phase 1, Phase 2, Phase 3, Phase 4. Phase 2 é vermelha com algumas partes mais escuras e a Phase 4 é azul com umas partes mais escuras. Aí tem a safira, que é só azul, que é essa daí, certo. E a rubi. O que, que você curte mais? Safira, rubi? Cara, eu prefiro azulzinha, mano. Safira, velho. E as Emerald, você conhece? Não. Nunca viu? Acho que não. Qual que é o nome? Emerald? Emerald, de esmeralda. Esmeralda. Ah, é a verdola lá? A verdola. Cara, eu acho que eu só vi uma dela e foi numa M9 e eu nunca vi o nome, tá ligado? Vou te mostrar aqui, eu quero ver o que você acha. Pega essa daqui. Essa brilha, hein? Vai. Essa brilha. Mano, tem a parada que uma faca vale mais que a outra, né? Tipo, Karambit... Sim, mas assim, Butterfly e Karambit, elas são bem próximas, assim. Karambit, Butterfly e M9 são as mais boladas, tá ligado? As mais caras. Cara, já vou dar meu palpite aqui, velho. Dá maldade. Ixi. Essa aqui tá com muito mais cara de ser cara do que a outra. Você acha que é mais cara que a outra? Eu acho que é mais cara que a outra. Eu vou dar um chute de uns... Eu nem vou dar margem, mano. Acho que uns 15.500, tá ligado? 15.500, eu acho, né? Mano, pior que não. Ela vale de 7 mil a 8 mil dólares. Vale menos. Sério? É porque, tipo assim, a Emerald só perdia pra Blue Jane e Crimson Web Factory no Research Track. Mas as safiras em si, elas estão valorizando muito, tá ligado? A galera, cada dia que passa, tem gostado mais de safira. Então tem crescido muito. Eu tenho uma M9 dessa também, só que ela tá emprestada pra um amigo. E a M9 que eu tenho é mais cara ainda porque ela tem float 0.00, tá ligado? Então essa M9 que eu tenho também acho que vai pra uns 9 mil. Aquela sim fica perto da Butterfly, mas não chega a ser mais caro, não. Convenhamos que essa aqui talvez seja mais bonita, né? Apesar de eu gostar dessa. É que eu gosto muito de Safira, mano. Não consigo jogar mais com essa, não. Mas, ó, tem outras skins que eu quero mostrar. Ó, Glock Fade você conhece, né? Glockzinha Fade, conheço. Essa daí você sente que ela é diferente? Não sei. Ou você acha ela normal? Eu acho que ela tem mais rosa. Mais rosa? Não. Você está me passando passar vergonha. Não, vou passar a cal. Glock Fade é um bagulho, mano, que ninguém nunca se atentou. Eu fui aprender, acho que, mano, faz um mês, mais ou menos. Também certo. Tem, tipo assim, como as facas Fade, a Glock Fade tem porcentagem de Fade. E essa é uma 100% Fade, então ela tem muito roxo, tá ligado? Ah, lá, viu? Quase foi quase, só mudou, só errou a cor. Mas o Fade, então, quanto mais roxo, mais caro? Então, depende, é porque, mano, é um assunto muito complexo. Mas sim, quanto mais fade, mais caro. Só que essa porcentagem de fade varia de faca pra faca. Tem faca que é mais rosa, tipo, Karambit fade é mais rosa. Uma Classic fade tem uma ponta roxa maior, entendeu? Mas quanto mais fade, sempre muito melhor, mano. É uma call importante. Bom, aí. Na minha época, 4 anos atrás, eu lembro que o preço dela era R$800. 800? Juro pra você. Pior? Não, mas é mesmo. Hoje, eu chuto que ela tá uns 2.000 a 2.500 dólares. Olha, não chega a tá tudo isso, mas ela tá uns mil dólares. Ela tá uns mil dólares e eu lembro que, tipo, na real tem vídeo no meu canal. Em 2017 eu pegando essa uma aqui? Por 200. É, essa daí vai de 1.000 a 1.200, mais ou menos. Que ela não é duplicada, né? Isso daí também influencia muito no valor desse. O que seria duplicada, cara? Porque eu já vi você falando sobre isso e, tipo, como assim duplicada? Saber disso não, velho. Parar de jogar sem saber disso, velho. Então, não, agora você sabe, pai. Tamo aqui pra, mano, discutir, quer ver, ó. Que mercado, né, mano? Que universo. Qual skin de AK que você mais curte? Com certeza a Case Hard, né? Aquecimento de aço, né? Você sabe que tem uma dessa daí que vale 100 mil reais, né? É a famosa Blue Jane, não é? É, a que tem. Eu não tenho, não tenho. Infelizmente, eu não tenho. Se tivesse... Vou te mostrar a minha AK aqui, qual é. Lau. Fire Serpent Factory New Star Strike, com um cronzinho na... Crowzinho adesivão aqui, né? Coroa. Ó, vou te dar uma dica. Ela não é mais cara que aquela Karambit. Ah, mano, então nem mais... 5.600 dólares, pronto. Caraca, específico. Não, mas tenho certeza que eu errei, velho. 4 mil, mano, 4 mil. Ah, 4 porra, mil dólares. Sempre tipo a mais, já reparou isso? Eu vou começar a colocar menos, velho. Ó, eu vou começar a dar algumas dicas, então. Tem mais skin pra eu mostrar. Essa daqui, mais cara ou mais barata que a Butterfly, você acha? Eu acho que ela é mais barata, velho, porque você falou que...
Essa daí? Que a Butterfly é... Na verdade não, hein? Mentira, eu acho que é mais cara. Eu acho que a M9 é a faca mais valorizada. Cara, pior que é bem difícil, mano, definir o valor, porque Butterfly, caramba, é M9, mano, são as mais caras. Mas eu acredito que essa seja um pouquinho mais barato ou quase igual, cara. Ou quase igual. É porque essa aí também tem um float muito bom, então vale um pouco mais, tá tipo 8, 9 mil dólares. Acho que a Butterfly é um pouquinho só mais cara, não tenho certeza. Essa nem eu tenho certeza do que eu tô falando, rapaz, de verdade mesmo. Eu comecei acertando a primeira e errei tudo depois, né? Não, mas tem bastante coisa ainda. Puta que pariu, olha. Ó, é linda, hein, bicho? Tem uma faca aqui, Safira, que uns gostam, outros odeiam, é 50-50. Eu vou mostrar, eu gosto pra caramba. Pega na mão. Ah, essa aqui com certeza vale menos. Essa aí vale menos, vale menos. Deixa eu ver o float dela. Não, essa aqui eu não erro não, nem ferrando. Você gosta dessa daí? Eu gosto. Você gosta de baioneta? Baionetazinha. Aham. É, foi uma das primeiras, né? Eu acho que deixa mó liso, mano. Eu chuto. Ah, mano. Dá uma dica aí, vai. Falou que ia dar dica. Cara, essa daí, pelo float... Ela vale. Ela vale menos que a Karambit e mais que a Fire Serpent. Karambit era 7, né? Que você falou. Karambit. A Karambit era 6, 7, isso. 7, vai. A Fire Serpent é 4, né? 4. Mano, eu vou chutar. É um pouquinho a mais que a Fire Serpent. Quase nada. Eu vou chutar pra 4.500 então, né? É isso mesmo, mano. 4.500, 4.500, talvez eu possa conseguir um dia soltar aí por 5, né? Porque ela tem um float muito bom. Também não é duplicada. Mais um acerto aí, campeira. Convenhamos que não ficou muito difícil. É, daí ficou mais fácil. Mas vamos lá, então. Vamos sair um pouco de faca. Quero saber, você prefere primeiramente M4A4 ou M4A1S? Ai... A4. Qual skin que você mais gosta de A4? Pra ser bem sincero, eu nunca tive preferência por uma skin A4, cara. Mas eu acho que uma bonita é a Poseidon. Poseidon. Eu tenho uma Poseidon pra te mostrar aqui que você vai curtir, ó. Fala antes. Quanto você acha que custa essa? Ó, mano, vou te falar que essa, se não for a skin mais cara do meu inventário, é uma das mais. Mas eu acho que é a mais cara do meu inventário. Calma, deixa eu pensar, mano. Porque eu acredito que Hall é foda mesmo, né? Ó, eu vou te contar um bagulho aqui, mano. Essa aqui é uma duplicada, não é? Não, ó, vou te explicar. Ela é Factory New, Star Trek 0.01. E aí tem um monte de coisa pra falar, mano. Um monte, ó. Primeiro ela tem um adesivo, que é um adesivo de Katowice 2014. Acho que você já ouviu falar sobre, né? Aham. É claro. Então já tem esse adesivo aí que valoriza pra caramba. Outra, ela não é duplicada. E, tipo, ela é 0.01. Aí... Pensa, tipo, o que eu tenho pra falar. Todas as M4A4 HAL Factory Star Trek 0.009, ou seja, que teria o float melhor que essa, todas que existem 0.009 são duplicadas. Logo, a 0.01 valoriza um pouco mais. Quanto você acha aí que vale, mano? Cara, eu não faço ideia, mas eu sei lá, mano. Eu vou chutar uns 14 mil dólares. Cara, 14 mil dólares é um bom preço. Tipo, na real, não tem... como você acertar ou errar essa pergunta. Porque pronto, nem eu sei. É porque, mano, nem eu sei exatamente quanto que vale isso. Mas é com certeza a partir de 14, 15 mil dólares. Tá, pronto. Sério, que brota de colecionador atrás querendo comprar esse negócio aí, mano. Mas eu não... que o Gautei, né? Não, a do Gaulês ainda se pai é mais cara que a minha, porque a dele é 0.006 ou 7. Que essa só não é mais cara que a do Gaulês. E eu também não sei quanto ele pagou, mas eu tenho certeza que ele não pagou. Uma coachzinha dessa aqui é um Celtinha. Ah, de luxo? De luxo não sei. Mas é cara, mano. Depende do que você compra, qual carro compra nos Estados Unidos com 15 mil dólares. Mas é uma... no Brasil, pô, aqui no Brasil, quase 100 mil reais você compra um carro top, mano. Ah, é, compra o carro da minha mãe, se pá, mano. É braba essa daí. É uma skin predileta, mano. Você falou que gosta de Poseidon. Mas daí Let tá... Ih, lá, daí tá louca, né, mano? Vem com esses float aí, mano. Não vale tanto em comparação às outras. É, eu acho que vale uns mil dólares, mano. Mano, acertou. Sério? Mil, no máximo, tipo, 1.200. Pelo float consigo, mano, talvez, chegar em 1.500, mas é isso, mano. A base é mil dólares. Você gosta muito de Poseidon? Eu gosto, mano. Eu acho ela bem bonita. É, essa daí é da hora mesmo. Eu vou deixar ela um tempo com você, mano, pra você jogar os próximos campeonatos. Pronto. Essa daí é da hora. Já bota bye cachorro, já. Aquele curto período que você ficou na LG, você jogou bastante de Alp, não foi? Ou tô errado? Joguei. É, eu era o Alp, né? Certo. Ah, essa daí eu não sabia, entendeu, mano? Eu era praticamente o Alp, velho. Era multifunção. Hoje na Boom é o Yel, ou não? É o Yel. É o Yel. É o Yel. Mas eu puxo algumas vezes também. Fechou. Então, você conhece essa daqui? Ou nunca ouviu falar? É uma Asimov? É uma Asimov. De primeira, parece uma Asimov toda fodida, né? Não é? Parece uma Battle Scare. É, então. Mano. É e não é. Porque, tipo assim, a Asimov, quando ela tá Battle Scare com float 0.99, aí os caras chamam de Black Scope, tá ligado? Porque é... só com um float 0.99 que ela fica com scope 100% preto.
entendeu? E aí ela acaba sendo mais cara que qualquer outra Asimov, entendeu? Caralho, velho. Ela é mais cara que a Field Tested Stat Track, porque também não existe Asimov Minimal Air Factor New, máximo é Field Tested. Aí eu ainda... Deixa eu fazer o teste aqui. Mas como que fica preta? Cara, tem que ser com float, tipo, 0.99, entendeu? Essa aqui não é. Não, essa é... Não, digo, o scope, tá ligado? A ilustração do scope. Ah, tá. Entendi. Calma aí. Qual que é o comando? Qual o comando? Pra botar isso aí. Como assim? Eu não boto... Como assim o scope 0.99? Não, tipo, 0.99 é o float, entendeu? Sim, sim, sim. Mas como é que você, tipo, como é que você vê que tá tudo preto? Você conhece como é uma Asimov. Você nota que essa Asimov, ela... O scope, a ilustração, ah, tipo... Ah, tá. Só segura lá na mão, assim. É isso, sem abrir o scope. Ah, na normal não é assim, né? Não, não. Nenhuma Battle Scare normal é assim, entendeu? Ah, entendi. Agora que eu entendi, velho. Ela é meio preta e, mano, isso daí é, valoriza muito, tá ligado? Tipo, ela vale uns... Ah, quanto você acha que calma. Vale? Calma. Ah, eu já ia falando. Calma. Pô, você já ia falar mais de 1K, hein? Com certeza. Não, não, pior que não. 1K de reais só, se for. Então eu vou chutar uns $700. Ué? Pega o bebê. Acho que um pouco menos. $500. Pelo que você falou aqui, parece que ela valia bilhões. Na real, por conta dos adesivos que tem, que são 4 adesivos de 14 2014, aí você pode considerar uns 700, até mais. Porém, sem esses adesivos, aí é uns $500, $600. Essa skin aí, mano, tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Tem gente que odeia, tem gente que prefere uma Asimovzinha normal mesmo. É, eu não achei muito bonita, não. Não curte muito, não? Não. Deixa eu te mostrar aqui uma faquinha. Acho que você conhece, velho. Essa faquinha aí, ela... Ah... Essa aqui eu já tive uma vez, viu? Karambit Fade. Só que essa Karambit Fade, ela é diferente. Ela tem um amarelo aqui? Não. É porque, por exemplo, essa Karambit Fade, ela tem 99% de fade. Então, ela tem muito mais rosa que qualquer outra Karambit, tá ligado? A maioria das Karambit Fade possuem muito roxo, assim, aí fica... Como é que vocês medem, velho? Ah, tipo, todas as skins do jogo são diferentes, cara. Todas as skins do jogo, tipo, você abrir seu inventário agora e inspecionar uma skin... Você vai notar que se você colocar o mouse ali no izinho que tá lá embaixo, vai mostrar o nível de desgaste, que é o float, o estilo de padrão, tá ligado? O estilo de padrão é o pattern, que, pô, varia a skin pra caramba. Então, tipo assim, tem muita skin que existem diversas pelo mundo, mas por mais que sejam a mesma skin, todas são diferentes, entendeu? Tipo, ah, você falou que a que você mais gosta é aquecimento de aço. A aquecimento de aço possui 1000 patterns, ou seja, possui 1000 diferentes, delícia. Entendeu? É um bagulho meio louco, mano. Essa daqui eu queria... Ah, obviamente, quanto você acha que vale essa daí? Olha, eu acho que um... Ó, não é tão caro, não. É mais de 1000, mas... Eu ia chutar uns 3K. Não, acho que não chega. Acho que é uns $1,500 a $2,000 no máximo, assim, estourando, entendeu? Eu só erro. Porque é difícil, mano. Porque essas skins muito raras, assim, tipo, meio que únicas, elas não tem como ter um valor muito base, porque, cara, é um bagulho raro, os colecionadores vão atrás, aí tem a negociação. Depende do quanto, tipo, por quanto você quer vender, entendeu? Uhum. Agora, essa daqui eu tenho certeza que você conhece, mano. Caramba, velho. Essa daqui eu tô ligado que você... Ah, isso aqui é 5 mil, certeza. 5 mil dólares? 5 mil dólares. É, isso aí mesmo, mano. Ah, mano, isso aqui eu sabia, velho, isso aqui. E essa cresceu de valor, viu? Eu já peguei, uma por $1,500 há 2 anos atrás. Você tá entendendo? A minha época era a época que essa porra aqui valia R$1.200. E os caras já achavam cara pra caramba, né? Uhum, e falava, nossa, impossível ter uma dessa. Aí subiu pra 2, aí falava, impossível ter uma dessa. Aí agora simplesmente tá R$30 mil. Essa casinha aqui que você pegou é do Lugin, não é? Ah, é do Lugin. Esse é by power, você sabe quanto custa um desse solto, assim, comprar pra colar em alguma arma? É o mais caro do CS. Mas então... deixa eu pensar aqui. É, por causa do ban dos caras lá, né? É, o adesivo mais caro do CS, mano. Eu acho que... Nossa, mano. Sei lá, mano. Uns $1,000? Putz. Dá mais... Mano, te dá mais uma chance. Tá bom, vai. Uns $20 mil. É, não tá muito longe. Não tá muito longe. Uns 15 mil. Cara, eu vou te falar que se você tiver $15 mil pra gastar, ainda não é certeza que você consegue comprar esse adesivo, mano. Porque tem cara que não mano, solta, velho. Eu vou falar pra você que nunca que eu vou gastar tudo isso num adesivo. Eu também não pretendo, mas eu já falei que não ia gastar em várias coisas e já gastei. Mas... Não, mas a minha até vai, tem agora o adesivo. É, então, é complicado. Mas também não quer dizer que
que essa AK vale tudo isso, entendeu? Porque quando você cola, você perde o seu valor. É o adesivo solto. Qual a faca dos seus sonhos, Felps? Se eu pudesse, tipo, hoje, assim, ter qualquer skin no CS. Pensa que todas as skins têm o mesmo valor. Aí você poderia pegar uma pra ficar no seu inventário pra sempre. Qual você escolheria? Qualquer skin ou faca? Pode ser uma skin, um rifle e uma faca. Eu acho que uma Butterfade. Butterfly Fade. De AK, cara, eu pegaria a casezinha, Stat Track, que eu gosto de ver quantos que eu matei já nela. Monstro. E a WP, né, que você falou? E a WP eu pegaria uma grafite, mano. Grafite? Grafitona, velho. Delícia. Vou até te passar uma dica aqui. Você falou que queria a Butterfly Fade e tem uma... Só que você tá agora no inventário com uma... Tiger, né? Tiger, né? Aham. Uh-huh. Eu vou te passar a calma. Quando você for pegar uma Butterfly Fade um dia, aí é muito importante que você cheque a porcentagem de Fade. Porque se você pegar uma Butterfly Fade com uma porcentagem baixa, ela vai ser uma Butterfly Fade amarela, igual essa que você tem agora. Sabia? Porra. Checa lá depois. Muda muito. Agora, se você pegar uma com uma porcentagem de Fade alta, aí sim vai ser linda. Vai ter bastante rosa, uma ponta roxa. Agora tem algumas que nem ponta roxa tem, porque é praticamente toda amarela. É bizarro, mano, é bizarro. Por isso que é importante você checar sempre isso. Aí eu vou chamar você, então. Aí você dá um toque, mano. Nós tá aqui, pai. Aí, ó. Deixa eu mostrar agora uma última aí pra finalizar. M9 Ruby. Ah, meu pai do céu, velho. É a faca com o melhor fluxo do meu inventário. É a Ruby. A Ruby é mais valiosa, né? Não. Não tem essa. A Esmeralda é a terceira, né? Pô, a Emerald agora tá em segunda. A primeira é a Safira, a segunda é a Emerald. Elas estão ali disputando e a Ruby vem em terceiro. Então eu vou chutar entre 4 e 5K isso aqui. É isso mesmo. Ah, lá. Peça, aí, tudo, velho. Associei tudinho, mano. Finalizou acertando tudo, mano. É que você foi falou bravo. Que é a terceira. Aí eu só fui pegando cada faca que você mandou, velho. Aí eu falei, então é isso. Mas é isso aí, mano. Rapaziada, vocês estão ligados, mano? Meu intuito aqui é passar informação, tá ligado? O mundo das skins é extremamente complexo. Acabei de falar pro Felps, mano. Uma skin que existem, tipo, diversas no mundo, pode acontecer de todas serem diferentes. Então, mano, é um negócio muito relativo. É um negócio aí que, pô, é interessante. Eu tô aqui pra passar essa informação pra vocês. É uma honra poder trazer o Felps aqui no meu canal. Eu que gosto de CS. Pô, dá um abraço. Direto, tava assistindo o cara, tamo junto, mano. E é isso aí, lembrando que o Felps tá com o canal, o cara tá postando, mano, vídeo toda hora, todo dia praticamente tem vídeo. Então, ó, falta pouco pra 100k, né? Falta 8k, velho. Falta 8 mil inscritos pro cara bater 100k. Não sei se eu consigo fazer você chegar, mano, mas eu vou tentar te ajudar então, rapaziada. Vamos fazer um movimento aí, mano, pro Felpeira bater 100k. Se todo mundo tá vendo esse vídeo, ir lá e se inscrever, mano, vai ajudar demais. Felps, obrigado aí, mano, por estar presente. Eu que agradeço, parceiro. Obrigado por essa aula que você me deu, né, mano? Porque eu não sabia nada, cara. Agora eu tenho muito mais noção, cara. Tem muito mais coisa pra ensinar, pra falar, cara. Sério, o mundo das skins é complexo demais. Toda sorte do mundo aí no canal do YouTube, na carreira profissional. Você vai ganhar coisa pra caramba ainda. Muito obrigado, meu parceiro. Obrigado mesmo. Eu que agradeço pelo convite aqui, né? É nóis, mano. E é isso aí, rapaz. Aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Um às 14, outro às 9 horas. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você, irmão, e o canal do Fopera também. E é isso, rapaz. Eu Rio vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo do Cachorro 1337. Falou! Kama problemy, bis spotkać się